segunda por aqui, tô começando um vídeo com a mesma roupa do vídeo de segunda-feira, porque hoje é segunda-feira ainda. E é o mesmo dia que eu encerrei aquele vídeo. Então estou aqui, como vocês veem, dobrando as roupas que eu recolhi. Tenho uma bagunça para arrumar, porque fim de semana, gente, eu não faço nada. Eu descanso, eu faço almoço, lavo uma louça. Ainda esse final de semana que vocês viram o vídeo de segunda-feira, eu fiz um pouquinho mais de coisas, como fiz bolo. É, lavo roupa. A única coisa que eu faço de final de semana, eu já lavo as roupas. Eu já adianto. Sábado é dia de lavar roupa nessa casa. Então foi isso que eu fiz. Então agora, gente, eu tenho várias roupas para guardar, casa para arrumar, almoço para fazer. Uma segunda-feira típica numa casa brasileira. Então, bora comigo para mais esse vídeo. Já se inscreve no canal. Se você está chegando aqui através desse vídeo, deixa um joinha para mim. Compartilha muito esse vídeo com seus grupos, com suas amigas, com a sua família. Compartilha, gente. Me ajuda que o canal está crescendo com a graça de Deus. E eu agradeço muito vocês por estarem compartilhando os vídeos. Por estar dando joinha, deixando os comentários. Se você está chegando aqui através desse vídeo, já se inscreve, não esquece, se inscreve, hein? Tá bom? Então bora comigo para mais um vídeo. Vem acompanhar a minha rotina bem realzona de dona de casa, sem frescura, sem enrolação. Bora comigo para mais esse vídeo. Oi, gente, tô aqui atrás das câmeras. Que eu vou fazer? Eu vou estar limpando esse forro, gente. Faz tempo que eu não faço isso. Acho que faz um ano que eu não faço isso. E eu deixa eu mostrar para vocês. Eu tava aqui arrumando a cama, aí eu troquei os lençóis. Só coloquei o lençol que estava aqui por cima, que eu olhei o forro, falei: "Nossa, preciso limpar esse forro". Então eu vou estar fazendo isso ali no balde, ó. Ali no balde tem água, vinagre e detergente, tá? E eu vou limpar, eu sempre limpo o forro com isso. Tá? Vou ver o que eu consigo mostrar aqui para vocês, porque é difícil de posicionar. Vou mostrar aqui do meu quarto, mas eu vou limpar o forro do meu quarto, quarto do Arthur e o banheiro, tá bom? E o da sala e o da cozinha, se der, eu limpo hoje, se não, eu limpo amanhã ou depois. Bora lá limpar. Terminei o forro aqui do quarto. Acho que levou uns 10 minutos. E eu aproveitei e tirei pó das paredes. Aproveitei o pano úmido. Esses rastros assim é o pano que eu passei na parede com a vassoura. Ó, já tá secando. Não sei se tá dando pra ver na câmera, mas eu fiz isso no quarto inteiro. E vou fazer isso no quarto do Arthur. E também aproveitei e já limpei o ventilador. Só não mostrei, gente, que tá difícil de posicionar pelo ângulo que fica, sabe? Vou ver se no quarto do Arthur eu consigo posicionar melhor, tá? Mas tá tudo limpinho. Limpei os quadrinhos também, ventilador, TV. Aproveitei as alturas.
Gente, não sei se vai dar para vocês verem, mas eu limpei os forrinhos, tá bem limpinho. Casinha tá organizada, não varri a casa. Ó, quarto do Arthur também, troquei roupa de cama, limpei o forro, ó, tá até brilhando. Casinha tá organizada, tá, gente? Não varri, porque senão é muita coisa pra um dia só, né? Banheiro só dei um tapinha, bem de leve. Que também tá limpinho. Limpei esse daqui, por último, que eu tinha esquecido. E vai ficar faltando a sala, porque eu tô com muita dor no pescoço. A sala eu não limpei, não tá tão sujo assim o da sala, igual tava da cozinha. Aí vai ficar faltando só da sala. E ó, tá, catei as bagunças, mas não varri. Tá até com umas queimadas aqui, ó. Varrer, aspirar e passar um paninho vai ser amanhã, porque senão não aguento, né? E aí eu limpei o da cozinha também, ó. Só falta limpar o ventilador da cozinha, que tá bem sujinho, mas não vai ser hoje, não. Ó. Aí, acho que tá bom, né? Já lavei a louça do almoço, só falta limpar o fogão, que eu vou limpar na volta, que o Arthur vai almoçar ainda, aí eu limpo o fogão depois que ele almoçar, que tem que esquentar o almoço, tudo, e do resto tá tudo mais ou menos em ordem. E eu tô lavando, lavei umas blusinhas brancas minha, que eu tava organizando minha gaveta. Aí eu lavei umas blusinhas brancas, que eu achei que elas estavam um pouco amareladinhas de não usar, sabe? Aí eu dei uma lavadinha. Umas blusinhas brancas, umas pecinhas claras. Aproveitei e já lavei o pijama. E é isso. E agora eu tô lavando o pano de prato que tava de molho. Minha bolsa ontem de manhã, e olha o que tava na minha bolsa. Tava com esses pulseira, brinco. Deixa eu até tirar o nó da pulseirinha aqui, que tá com nó. Perdi a tarraxinha do brinco, ó, que beleza. Deixa eu ir lá agora. Agora eu vou dar uma descansada, gente. Tô com um monte de roupa pra lavar, ó. Troquei roupa de cama, né? Então tem tudo isso aqui pra lavar.
Oi, gente. Tudo bem com vocês? Quinta-feira por aqui. Comecei a gravar o vídeo segunda-feira e não voltei mais, gente. Porque estou sem internet. Deu um problema aqui na nossa internet. Então, estou sem internet. E tá difícil, não consigo fazer nada no Instagram, no YouTube, porque sem internet a gente não faz nada, né? Acho que é a primeira vez que eu fico sem internet, gente. Desde quando eu coloquei a dessa operadora, acho que é a primeira vez que eu fico sem internet, porque a outra que eu tinha era horrível. Toda semana eu tava sem internet, mas tudo bem, né? É, daqui a pouco eu vou, acho que eu vou no Savegnago, aí lá tem Wi-Fi, aí eu subo esse vídeo para vocês, porque eu acho que essa operadora deve estar com algum probleminha. E então é isso, gente. Desculpem, tá bom? E agora eu tô terminando de editar esse vídeo. Aí eu preciso ir no Savegnago comprar umas coisinhas. Aí eu já subo essa internet. Já subo essa internet. Já vejo se eu consigo subir esse vídeo enquanto eu tô lá fazendo as coisinhas que eu preciso. Que o Wi-Fi de lá é super bom. Vocês precisam ver. Então é isso. Muito obrigada pela companhia. Deus abençoe grandemente a vida de vocês. E vamos que vamos, né, gente? Deus é bom demais. Tchau, Deus abençoe.